クールに行こうぜ、シンゴ。 Mas ele não morre. Pô, como assim? Ele não. Vai, explica aí. Ele tinha morrido, cara. Normal mesmo. Sei. Encostado, se fala. Então tem o chão, daí tinha cadeira em cima dele. Daí ele pôde fazer isso. Caralho, mano. Que loucura. Ah, então é fácil de entender agora. Legal. Thank you.
Shingo! Lady! Go! Mal mesmo, é, tô tentando entender a parada. É porque todos os Valentine meio que pensam igual, sabe? Uma hora que meteu o mundo para agora fudeu mais ainda o bagulho. Pariu, hein? Eu não jogar com ele ainda. Não sei se o meu quarto é superior. Meu quarto não faz nada, viado. Meu quarto tá. Vai rindo aí. Eu tô rindo do Clark, velho. Ainda do meu. Segura. Lady Go! Yeah.
né? Entendi. Nada direito dele. Sei, bateu. Fica. Interessante. Fica bacana quando isso faz. Fica bacana quando isso faz esse tipo de coisa. Peraí, tô tendo que concentrar minha. Tô tendo que dividir minha atenção aqui, velho. Você comprei. Para continuar aí, cara. Oh, yeah.
Tá esquecendo do rolamento. Roda. Lembra do Dio? Verdade, que louco. Nimmu, seikou shimasu. Lady, go! Ele morreu lá, né, perto do mundo. Karma, tem. Esse é o karma que ele recebeu. Antes do Zé Pele. Eu tava defendendo essa porra aí. Yeah.
parede, velho. Ele travar na parede, velho. Isso aí, cara.
Não, tô jogando. Vou falar. Nossa, ela fez um golpe diferente. Ela fez o golpe errado, cara, aquela hora ali. Não era aquele golpe de... Nossa, ela vacilou comigo, velho. Gostei. Agora a gente tá jogando direito. Ela vacilou comigo, cara. Porra. Mano, esses jogos aqui tem que ser naquela paradinha lá correta, mano. Lá no... Como chama lá? O joystick deles lá. O controle disso. Pô, é uma bosta do Xbox, cara. Cadê o ninja? O ninja é bom, cara. O ninja é bom. Deixa eu ver. Eu tava lendo na diampa. Eu também não lembro, eu tava jogando aqui. Não, pô. Eu fiquei sabendo aqui. O cara foi morto lá, o carinha lá, que ele entrou lá na dimensão paralela lá e morreu. Que a dimensão fechou, que você falou. Mais ou menos isso aí. É que eu tô tendo que concentrar aqui, senão eu vou morrer. Como é que eu tomei dano? Também não sei. Cara, esse game é balançado do que 97. Gelei ali, velho. Gelei. Ah, não defendeu. Por que que não tá defendendo essa porra? Ô, louco. Vou. Eu acho que vou esperar ver o anime. Sai o anime. Mas... Ah, eu gosto do anime, cara. Eu gosto da arte do anime. Mas talvez eu leia, assim. É anime. Eu vou falar desenho japonês só pra te chutar. É desenho japonês. Pronto. Desenho japonês. Vou ver o desenho japonês. Vou ver o desenho. Sobre época de... Os caras falavam desenho japonês. Anime. Eu vou falar anime também. Vai no cu, sai fora! Sai, demônio! Sai! Sai! Sai!
Tiger! Ah, moleque! Vagabundo, velho! Bora, Clark! O Clark, porra! Seu cu. Meu Clark é o melhor, porra! Demônio, cara! Engraçado, olha só. Liga, cara. Pode, cara. Sabe o que é bom? Porque, tipo assim, você falou pra mim um monte de coisa. Só que depois, vários detalhes, eu vou esquecer. E naquela paradinha lá, quando começou os caras entrar lá no universo paralelo lá. Ali eu já me perdi. Falei, caralho, tá foda de entender aqui. Então, quando eu for ver, ou quando for ler, né? Não sei ainda. Cara, porra, ali, ver o quinteiro, velho. Esse penúltimo mês aí. Tô lendo Villain de Saga também. Eu leio assim, cara. É que Jojo eu nunca li, né? Só vi o anime só, né? Então é fato de costume mesmo. Ó, Jojo! Vai tentar um outro no cu, né? Oh! Meu Deus do céu, velho. Olha o que eu tirei, cara. Soberania do país dele, então. O que você fez, cara? Ele foi pra trás, ele se viu? Sim. Ele me fodeu, cara. Ele foi pra trás.
Ele foi pra trás, ele me fudeu. Ele rolou pra trás. Era pra ele rolar pra frente, ele foi pra trás, me fudi. Pernuda. Pernudo, no caso, né? Benimaru Kurida. O Benimaru parece o Polnareff, né, cara? Na verdade, ele foi inspirado no Polnareff. O Benimaru aqui, o carinha aqui do jogo, parece o Polnareff. Ele foi inspirado no Polnareff. Cabelo meio espetado, assim. Vai, viada. Sério? Sério. Pequenos seus combos, cara. Se eu soubesse o combo do Benimaru, tá fudido. Ele é muito forte. Benimaru é quebrado até aqui. Essas pernas do Billy. Ele dá ao nosso cara que escuro. Esperto aí. Toma também esse aqui, ó. Bordão. Que mentira. Oh, porra! Que cagada, mano. Puta que pariu, esse ninja é muito bom, mano. Mas eu não sei jogar com ele, cara. O Clark tá muito nefado, viado. O bicho te abraça e não meu faz. Meu Deus. O cara não parava de falar, meu amigo. Que cara, ele tá mutado pra mim. Ele foi embora. Ah. Porra, nada, velho. Deu graças a Deus, velho. Caralho, que não jogar. O cara falando que não que eu prestasse atenção ainda. Falei, porra. Dividi. Você falou com o cara a verdade, velho. É que eu sou um pouco educado com as pessoas, né? Mas eu acho que eu vou falar, ó. Não vou falar muito, não, mano. Da próxima vez, mano. Né? Esse é meu defeito, mano. Pior que eu tenho que ser muito educado com os outros. Não presta mesmo, não. Não presta mesmo, não. Sim. Não, é de boa, eu sei que é de boa. Não, eu sei que é de boa. É algo que eu tenho que trabalhar dentro de mim ainda, assim. Fala assim, ó, eu tô ocupado agora. Meu amigo, querendo jogar o jogo. Tá foda. Caralho, porque toda hora parece que tem gente batendo na porta da minha casa, cara. Que pênis, saco. Né, velho? Que pênis, né, velho? Caralho. E aí? Ô, brabo.
O brabo. Tô jogando The King aqui. Meu Deus, gente. Não consigo ter um tão cego de paz. Os caras batendo na porta da minha casa. Ah, gente, pera aí. Porra, não consigo me concentrar na porra do jogo, cara. Que raiva, eu tô andando tomando cu ainda batendo na porta da minha casa. É, tomar no cu, pô. Eu não tô no The King of Fighters aqui de boa aqui. Cara, tô esperando a placa chegar, mano. Esperando minha placa. Vacilei ali. Jogando aquele deck de 98 do Play 2. Nossa. É o melhor, cara. É o melhor. Nossa. Demais, caralho. A parte de trás do... Oh, eu joguei a versão da Steam, cara. A versão da Steam não é tão boa essa não, porque é o Blackground. Ah, é. O Blackground é bonitinho. É, mas é bem feio. Nossa, caralho, eu tava jogando Tekken 7, velho. Ai, só estresse. É, gente, que eu não tô conseguindo me concentrar pra esse cliente aqui, pera. Cara, Tekken 7 é feito. Caralho, caí assim, contra. Cara, caí contra. Não, caí contra dois Dragon 9, velho. Puta que pariu. São. É. Ela não sabe que é assim. 75-25, toda vez você tá de pé. 75-25, toda vez você tá de pé. Então, o combo dele ali tá fazendo live. Só que o foda é que, tipo assim. Eu tava de Fang. E ele tava de Dragon 9, tá ligado? Porra, o Feng é um personagem muito simples, tá ligado? Ele tem lá os seus golpes fortes e tal, mas tipo, ele é bem simples no geral, tá ligado? Aí, o Dragon 9 tem uma cacetada de combo e basicamente deixa ele muito safe. Voltei. Nossa, mas hoje é o dia. Eu peguei o 98 lá da Steam. Obrigado. Eu sei. Tem o 98, 2002. Ah, que bosta. Tem o 92, 98, 2002 e 13. O 13 eu tenho também. O 13 é foda. O 13 é o mesmo erro do Tekken 6 pra frente pra mim, que é cheio de combo. Sim. Aí você não liga pras fundamentais. É que nem o Vitor falou naquela vez que tava jogando Tekken 6. Eu falei, porra, ninguém defende isso. Você fala que ninguém defende, ninguém precisa. É só levantar você com um diagonal triângulo, você tá jogando isso. Eu gosto mais da versão da Steam porque tá mais assim. Eu posso selecionar o personagem que eu quero, já tenho liberado tudo. Pô, o Jorge ia passar mal, viado. Se ele disse com que eu tava jogando. Cara, eu tava jogando contra uma Julia. Primeiro Dan, tá? Primeiro Dan, que é o ranking mais baixo do Tekken 7. É, os caras rank baixo são ok. Primeiro Dan. A mina fazendo combo de. O cara fazendo combo de 50% de life. Tá? Só com um launch. E o Jorge já reclamando do 5,
E o Zika é a grande maioria dos putos, né, mano? O Tekken Tag 2 ontem, mas que apelação que era? Tekken Tag 2? É. Tekken Tag 2 não é ruim. Não, é legal. Eu gosto do Tekken Tag 2. Legal. Eu gosto do que eu... Prefiro até ele do que o 1 até. Não, do que o 1 não. Eu prefiro. Acho mais bonito. Tem uma variação também de personagem. Tem uma variação também. Droga. Sim. Não, mas tá tentando soltar especial, cara. Especial eu ainda não decorei. Aquela hora ali. Isso que me fode. Eu não consigo fazer os golpes quando eu quero. Nossa, fode pra caralho, mano. Ura! Eu pego os combos com esse ninja aqui, cara. Minha placa já chegou em Jundiaí. O automático é logo aí, velho. O Tekken Tag 2, mano, ele tem uma variação de personagem, cara. Por isso que eu gosto mais dele. Sem contar que os personagens antigos estão reformulados agora, mas... O que você então... fez, Clark? Buraco. Resort Kuraku ou Frost Changer. Nossa, hoje eu tô com uma lasanha aqui. Lasanha. Peraí, queixo. Lasanha. Mano, tu liberou na raça todos os personagens ou tu pegou um save? Pegou um save, né? Pra quem sim. Eu já liberei no Play 2. No Play 2 também, eu liberei na raça. Ok, então vamos. 150 luta libera tudo. 250 do outro. É. Boa. Jogando meu cara. Nem ouvi ele falar. Ah, droga. Vai rindo, Jonathan. Fica na sua zona de conforto aí. Vai rindo. É a Atena é a menina. Tá na zona de conforto. Não, só dizendo que a Atena é a menina. Zona de conforto. Eu sei o nível que é. Eu sei o nível que é. O nível do conforto. Vou ficar aqui de longe aqui, ó. Ó. Não, eu vou pra perto também. Ó, aqui, ó. Ó, só eu aqui. Eu vou pra perto também da tela, velho. Você vai ver só. Olha que eu pegar um personagem aqui, vou dominar um dele. Eu vou comer seu cu com farinha, mano. Nada disso, velho. Metaforicamente, é claro, né? Pior ainda, ali. Ih, sai fora. Vai bater metáfora aí. É o Ninja, a Leona e o... Eu não sei que o terceiro eu membro, eu fico Andy. Meio... Eu fico meio em dúvida. Ou o Andy, ou o Benimaru, ou aquela puta que eu vejo.
acho que o Joey é... O Joey é massa. É, eu gosto de todos esses aí. É que tem uns assim que eu fico meio assim na dúvida. Eu falo assim, pô, vou focar nesses aqui. Dá um pé de depois aí, Vitor. Aquele... Aquele Tekken 5 lá, o Dark lá. Ele não saiu pra PlayStation 2? Não. Não. Mas eu tenho ele aqui no Play 3, se quiser jogar. Só pra PS3 e PSP. Ele tem mais personagens? Qual que é a vida? Ele tem mais 3 personagens. Oh, porra! É, ele tem... três personagens. A Lily, Dragon 9 e o Jinpachi Mishima. Ah, não faz o golpe, cara. Ah, não faz o golpe, cara. Fica pulando que é uma puta. Você já ouviu Unwavering Belief from Lost Judgment? O senhor tem que jogar Lost Judgment pra ouvir essa música. É, todos tiraram de novo. Se vê que tiraram de novo do Judgment. Acho que tiraram de novo. Ela passou o golpe, cara. Que isso? Passou. De novo. Pior que acabar, nem começo. Tô fazendo golpe ainda. É porque o golpe nasceu na minha frente. Quer dizer, atrás de mim. Lá ele. Deixa eu ver. Perdi o frame total dessa batalha aqui, já desanimei já. Ah, perdi o freio, né? Joga um Tekken Tag com o Victor, hein? Não, pera aí. Eu baixei o Tekken 5 aqui, mano. Aí, garoto. Beleza, bora lá. Ah, tá. Cadê? Cara, tem vezes que não sai nada, cara. Ah, bosta. Hey!
A música não combina muito com nada. Nada, nem um pouco. Pera aí, deixa eu baixar um pouco. Porque eu sinto que esses analógicos aqui atual não foram feitos pra jogar esse jogo. Você joga no analógico? É? Meu Deus do céu. No analógico é mais fácil. Pra mim não. É mais fácil, cara, pra você fazer. Defender é um lixo no analógico, é um lixo. Cara, mas esse jogo aqui foi feito pra jogar em botão tipo analógico. É o arcade, se eu for no botão de arcade, e é um lixo defender, então, comparado com o que foi feito. Se eu for no direcional do Xbox, eu tô fudido. Até do PlayStation. Cara, o direcional é uma merda. Pra você, pra mim era muito mais preciso. Não, uma bosta, cara, uma bosta. Porque o analógico, ele dá margem de erro pra mim. O direcional nunca erra. Sim, ele dá margem de erro mesmo. Mas ficar apertando um por um, cara, pra fazer aqueles combos lá. Um aperta um, dois, três. Para, que bosta, cara. Eu prefiro, velho. Ah, para. Para, não dá não, você é louco. Tortura, mano, tortura. Mas faz você fazer assim um meia-lua mesmo. Meia-lua. Você faz lá com a analógica. Você eu fazer faço, um meia-lua no direcional, é tortura. Eu faço às vezes um quarto de lua, mano. É tortura, mano. Não, dá pra jogar. Aquele Tekken lá, Tekken não, o Máximo Impacto, só tinha no direcional. Até a sua versão aí, ó. É uma tortura jogar aquilo no direcional, cara. Você tá louco. Quando o jogo não tem direcional, eu fico puto. Que nem Tekken é sem direcional mesmo. Tekken. Mas é de boa o Tekken. Agora, porra, The King of Fighters tem que ter o analógico. Só que é uma merda analógico.